Estamos no começo de novembro, a atualização da temporada 15 ainda não chegou, vai chegar nesta segunda-feira. Nós temos apenas mais uma atualização neste ano e é a atualização de Natal. Muitas coisas legais chegaram no game neste ano de 2022, vários brawlers, vários modos de jogo, mas tem algumas coisas que acontecem todos os anos desde o lançamento do Brawl Stars que ainda não aconteceram. Você sabe o que é? Deixa aqui nos comentários que eu quero saber de você e isso você vai ver nesse vídeo de hoje, beleza? Mas antes da gente começar, eu quero pedir aquele apoio brabo, aquela moral na loja do Brawl, utilizando o código VINHO. O código VINHO funciona nos outros jogos da Supercell, saca só: Clash of Clans, Clash Royale, Boom Beat, Heyday e até no Boom Beat Frontlines, que nem é do Supercell, mas sim, se você utilizar o código VINHO, você ajuda demais o canal e eu te agradeço de coração. Fala, filhotes, tudo tranquilo com vocês? Eu sou o Vinho, tô de volta com mais um vídeo de Brawl Stars no canal pra falar de coisas que podem chegar nessas próximas atualizações, nesses próximos dias no jogo, porque nós temos menos de 2 meses para o fechamento do ano de 2022 e ainda tem algumas coisas que a Supercell costuma trazer e ainda não trouxe para o game. A primeira coisa é Brawler Lendário. Ainda não tivemos Brawler Lendário em 2022 e a Supercell, desde o lançamento do Brawl Stars, aliás, desde alguns dias antes do lançamento do Brawl Stars, vem trazendo Brawlers lendários todos os anos. Então já deixo uma dica pra você: tem umas caixinhas aí, guarda essas caixinhas, espera, porque o ano ainda não acabou e existe a grande possibilidade de nós termos um Brawler lendário já na próxima atualização, beleza? Vamos lá, um histórico breve pra vocês. Em 2018, uns dias antes do lançamento global, o lançamento global aconteceu no dia 12, no dia 8 a Supercell lançou o primeiro Brawlerzinho lendário praticamente para o global, que foi o Leon. Olha só, não foi lançamento global, mas enfim, foi como comemoração pelo lançamento global e a Supercell trouxe o Leonzinho pra gente. Em 2019, só que em outubro, nós tivemos a chegada do Sandy, também um novo Brawler lendário, finalzinho de ano, a Supercell chegando junto com o Brawler lendário. Em 2020, só que no mês de novembro, o game recebeu mais um Brawler lendário. Agora era a primeira Brawlerzinha dessa raridade, a Amber, novembro de 2020. E em outubro de 2021, o game recebeu sua segunda Brawlerzinha lendária, que foi a Meg. Estamos em 2022, mês de novembro, a atualização desse mês já chegou e nós temos apenas a atualização de Natal por vir. Será que nós teremos um Brawler lendário nessa próxima atualização de Natal? Porque a gente percebeu que desde que o Brawl Stars foi lançado, todos os anos nós temos Brawlers lendários no final do ano e em 2022 ainda não recebemos um Brawler dessa raridade. Outro histórico bom para ser lembrado no final do ano, inclusive em dezembro, é que nós sempre temos anúncio de 2 Brawlers, olha só. Isso a partir, obviamente, de 2019, final de 2019, dezembro de 2019, nós tivemos ali o anúncio da Max e da Bee, 2 Brawlerzinhos no mesmo mês, um Brawler mítico e um Brawler épico. Em 2020, nós tivemos Byron e Edgar em dezembro e eles chegaram juntos ao game, inclusive o Edgar sendo um Brawler gratuito. É, meus amigos, quebrou o jogo naquela época, que doideira, né? E em 2020, nós não tivemos 2 Brawlers lançados em dezembro, mas nós tivemos 2 Brawlers anunciados na atualização de Natal, que foram Grom, que chegou no game através de um desafio de vitórias, bem facinho de se fazer, você conseguiu o Grom, e o Fang, que a Supercell aproveitou a atualização de Natal e já anunciou a outra temporada, que é o que deve acontecer nessa próxima atualização de Natal. Então é certeza absoluta, rapaziada, dezembro nós vamos ter o anúncio de um novo Brawler, cromático pelo menos, porque o pessoal sai de férias no final do ano, e a 16ª temporada do Brawl Pass deve começar próximo do dia 10 a dia 15 de janeiro, então provavelmente eles já vão anunciar essa temporada, assim como fizeram com a temporada do Fang. A temporada do Fang não chegou no final do ano, chegou no começo de janeiro, e eles anteciparam o anúncio dessa temporada, falando dela próximo da atualização de Natal, e isso deve acontecer nessa atualização. Então é praticamente certeza que nós teremos o anúncio de um Brawler cromático para a 16ª temporada do Brawl Pass, que deve acontecer no começo de janeiro, na próxima atualização, que é a atualização de Natal, beleza? Pode anotar isso aí, que isso aí é praticamente certeza. E agora que fica a dúvida, rapaziada, por quê? Porque a gente tem o costume, pelo menos nos 2 últimos anos, de receber um Brawler gratuito. O Edgar veio de graça, para você só receber
resgatar na loja. O Grom veio de graça, só que através de um desafio que você tinha que cumprir, que não era muito difícil, era até bem fácil de se fazer, mas veio através de um desafio e não diretamente de graça. E em 2022 o negócio tá meio doido, né? Por quê? Porque o Brawler lendário, que costuma vir todo ano, não chegou. Como eu disse pra vocês, é 99% de chance deles anunciarem o Brawler cromático da 16ª temporada do Brawl Pass, que chega em janeiro, agora na atualização de dezembro. Ou seja, teríamos aqui dois Brawlers já em dezembro. E como eu disse pra vocês, é costumeiro da Supercell também trazer Brawler gratuito no final do ano. Seria um terceiro Brawler, rapaziada. Que doideira. Será que nós teremos o anúncio de três Brawlers nessa próxima atualização de dezembro, sendo eles um gratuito, um lendário e um para a 16ª temporada do Brawl Pass? Isso é bem possível, rapaziada. Bem possível. Só se a Supercell não quiser trazer um Brawler gratuito, ou só se a Supercell não trouxer um Brawler lendário no ano de 2022, que eu acho uma possibilidade, mas é pouco provável, considerando o histórico da Supercell. E por último, nós temos o presente de Natal, cara. Presente de Natal também é importante lembrar pra vocês aqui. Muita gente tá pensando que o presente de Natal é a skin Omega Box do Daryl. Não, não é. A skin Omega Box do Daryl é referente ao aniversário de 4 anos do lançamento global do Brawl Stars. Tanto é que eles anunciaram essa skin na atualização atual, atualização de agora. A atualização de Natal vai vir com outros conteúdos e aí sim tem o presente de Natal, que é aquele que chega no dia 24, que nós já tivemos skin do Ricochet em 2019, skin do Brock clássico em 2020 e skin do Dyna clássico em 2021. 2022, o que nós teremos de skin clássica? Será que eles vão manter esse padrão de skin clássica para 2021? Olha só, a gente tem alguns Brawlers interessantes para ganhar skins clássicas. Bo, El Primo, Immortis, e eu chuto em um dos três. Os outros eu tinha acertado todos, rapaziada. Falei que ia ser o Rico chegou. Falei que ia ser o Brock chegou. Falei que ia ser o Dynamite chegou. Agora eu não tenho certeza de nenhum deles. Na época eu também não tinha certeza, mas os chutes foram certeiros, né? Mas agora eu fico em dúvida entre esses três aqui. Bo clássico, El Primo clássico e Mortis clássico, cara. Acho que o Mortis seria o mais provável para se chegar no jogo. O Mortis clássico seria bem legal, beleza? Então, como eu sempre venho dizendo para vocês, fiquem atentos aqui no canal, porque tudo isso aqui que eu estou teorizando com vocês, ou pelo menos parte disso, pode se concretizar na próxima atualização e vocês, obviamente, ficarão sabendo dessas informações através dos vídeos aqui do canal. Belezinha? Show de bola, rapaziada? É isso, eu vou ficando por aqui. Deixe seus comentários aqui também para eu saber o que vocês acham. Três Brawlers? Dois Brawlers? Um Brawler nessa próxima atualização de Natal? Comenta aqui que eu quero saber a sua opinião também, porque ela é muito importante, beleza? Eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até o próximo vídeo. Fui, falou, aquele abração. É nóis, tamo junto. E é isso aí. Fui!